Se você veio aqui procurando jogos grátis de Xbox, cara, pode ficar feliz porque você veio no lugar certo. Eu sou o Léo e você está assistindo ao Halé News aqui no blog Halé. E nesse Halé News vamos falar sobre games grátis no final de semana. Bem rapidinho, bem rápido mesmo. Mas antes aqui, ó, você que está me assistindo, que quer dar uma moral para o canal, porque assim que tem como vocês me ajudarem, né, além de ser membro do canal... Cara, clica no joinha pra mim, por favor, deixa um like aí pra essa notícia se espalhar, se inscreve aqui no canal caso você esteja passando aqui agora e ativa o sininho, tá? Final de semana grátis pra você jogar aí, galera, do dia 22 de abril até o dia 25 de abril. Nós temos esse jogão aí que, inclusive, você vai poder adquirir 85% de desconto caso você queira comprar depois. Olha que sensacional. Lembrando que você precisa ser assinante da Xbox Live e da Xbox Game Pass Ultimate, tá? O primeiro jogo é o Metro Last Light Redux. Inclusive, se você já jogou esse jogo, deixa nos comentários pra mim, porque a galera fala que é um dos melhores jogos de tiro com uma excelente história dentro da franquia aí e pra você jogar no Xbox. E outro jogo, galera, que você vai poder comprar com 60% de desconto a R$88,98 é o WRC FIA World Rally Championship, galera, que é um jogaço também em que você cai na lama aí na franquia líder de simulação off-road no programa aí Free Play Days. Você já jogou WRC9? Conta aí pra mim também nos comentários. Lembrando, senhoras e senhores, que essa belezinha, essas duas belezinhas vão até o final de semana, tá? Pra você jogar, mais precisamente, segunda-feira, 26 de abril, às 3h59 da manhã. Chega até a pegar um pouquinho da semana que se inicia, né? Então conta pra mim qual jogo você vai baixar. E, senhoras e senhores, caso você queira mais notícias parecidas com essa... Corre agora, eu sei que você tá me assistindo do celular, procura por Blog Halé no Instagram e corre pra me seguir lá, tá? Não esquece de deixar o like aí, tamo junto e misturado. E se você quiser ajudar o canal, clique em Seja Membro, porque você vai concorrer a prêmios aí sensacionais. Tamo junto e aquele abraço.